woke up this morning feeling confused. I can decide each way to go. All of my plans seem destroyed. I still can decide each way. Fala pessoal, e como vocês viram, nós estamos começando Geração hoje com muita música e também muita alegria. Eu tenho aqui ao meu lado, com muito prazer, Morgana Kuhlman. Prazer é todo meu, Pedro. Fala um pouco pra gente como que começou a sua carreira, como que você começou a pegar gosto pela música? Eu sempre gostei de música desde criança. Na verdade, em casa, nós sempre fomos muito envolvidos por música, porque o meu pai... Ele sempre gostou muito de música, de tocar violão em casa. Então, eu cresci ouvindo ele tocar violão em casa. Ou seja, vocês são artistas natos. Então, assim, a música sempre esteve presente, né, em casa. E eu sempre gostei muito. E desde criança, estudo música, fazia parte do coral da escola, né? Aquelas... Você destacava na escola, né? Também. Com certeza, com o seu talento aí, com certeza. E aí, sempre envolvida com música e estudando, fazendo aula de piano, de teclado, aí fui participar do coral da escola, né? E fui crescendo, assim, envolvida com música e com artes, de uma forma geral também. Gosto bastante de artes. No caso, o teatro também? O teatro, ele é um mais recente... Na minha vida, eu me formei atriz. Recente. Me formei atriz, também como uma forma de agregar no meu trabalho, como cantora. Exatamente. Com certeza. É porque é a mesma, não deixa de ser uma carreira artística, né? Sim. Com certeza é. E aos 31 anos hoje, eu vou te falar isso, se você me permite, você se sente totalmente confiável. Para dividir as suas composições, né? Porque você é uma compositora, com o mundo afora, aí, com a nossa cidade de Ribeirão, região, e com certeza já estará estourando aí pelo mundo afora. Assim espero. Fala pra gente quais foram as influências musicais que você teve durante esse crescimento seu artístico. Tá. Eu posso te dizer assim, de uma forma mais madura, né? Eu sou bastante influenciada pelo jazz, adoro. Bacana. Adoro. Blues, gosto adoro, demais. Muito show. O soul, gosto também da bossa, bossa Entendi. Nova, eu também gosto bastante. Então, assim, é um mix, né? De estilos musicais. Mas todos muito riquíssimos, né? Então... São minhas influências musicais. A música pop também, ela é muito presente na minha vida. Sério? Quando era adolescente, assim, eu ouvia bastante música pop, sempre gostei bastante. E aí, depois a gente vai... comecei a estudar, e aí a gente vai amadurecendo e ouvindo coisas, e conhecendo coisas, né? E aí você Entendi. Vai... Buscando, nossa, esse som é demais, quem que é? E aí, a partir desse cantor, você vê quem são as influências desse musicais, cantor. Né? E aí a gente acaba tendo um leque grande aí de influências musicais. Você lançou um single, né? Você lançou um single do qual chama Hurricane, é isso? Isso. Fala um pouquinho isso. Pro pessoal de casa aí, para os nossos telespectadores. Tá. Lançamos o single e se chama Hurricane. Bacana. Hurricane. Hurricane. Furacão. Isso. Come on! Mas é uma questão de sentimentos, assim, Entendi. Envolvidos aí. Literalmente, o nome envolve com os sentimentos internos pessoais. Isso. Entendi. Isso. E essa música é a música que dá nome ao disco. Entendi. Que está por vir, né? Então, o disco também se chama Hurricane. Entendi. Fala sobre o lançamento desse disco. A gente estava falando sobre essa música, logo logo você vai dar uma palhinha pra gente. Tá. Essa música de trabalho e esse single, ele é permanentemente, ele é todo em inglês, claro, ele é, né? Sim. Todo em inglês. E como que foi o processo de composição dessa música, Hurricane? Essa música, é curiosa essa história, porque... Pode contar, foi a última vontade. Foi a última composição, né, que eu fiz para esse disco, né, que a gente vai lançar em breve.
eu estava lá pensando, né? Falei, preciso de uma música que resuma o disco. Né? Entendi. Questão de letra, né? E aí eu comecei a compor, eu compus muito rápido essa música. Essa música foi composta... Porque veio de coração, veio mesmo, assim, era o seu ritmo. É. Foi rápido de compor. Engraçado que eu estava na rua, estava caminhando, fui fazer alguma coisa na rua, nem lembro exatamente o que eu fui fazer, mas eu estava na rua e me lembro de começar a cantarolar a melodia, falar, essa melodia é legal, acho que vai ser bacana porque eu estou querendo. Você é uma artista nata. Fui para casa assim logo, fui para casa logo e já escrevi, já gravei. Ou seja, as coisas foram fluindo naturalmente. Foram. Apresenta para a gente agora, para o nosso público também, o seu parceiro. O guitarrista, o Shimu. Shimu, é um prazer tê-lo aqui no programa, viu? Espero que você esteja caminhando aí com a gente também, tanto você quanto a Morgana aí, num futuro próspero e em outros programas também que nós estaremos juntos e aqui também numa próxima oportunidade. Uhum. E agora eu queria que vocês dessem uma palhinha, a gente vai, uma palhinha ao vivo, porque quem sabe... Faz ao vivo para o pessoal lá. De casa. Só, vamos lá? Queria só falar o Shimu. Pode falar, fica à vontade. Guitarrista, violonista, hoje ele veio com o violão, né, me acompanhar. mas ele é o produtor desse trabalho. Olha só. Então assim ele produtor, tem... ele é o cérebro. Ele tem uma função grande. O cérebro, na verdade, foi ela. A função é só não estragar. Bacana. Né? Mas não deixa de ter aí uma importante presença nessa música, que com vai certeza. Estourar pelo Brasil todo. Com certeza. Com certeza. Ele que me ouve, ele que ouve as minhas ideias, que briga comigo, não, isso não é legal, não, isso é isso, e por aí vai, né, Shimu? Vamos lá? Vamos lá. É com vocês aí agora. Vamos lá. How long this morning feeling confused, I can decide which way. Thank you.
reach out of my mind. I'll leave it all behind. Now the passion is coming. Realmente você é muito talentosa. Obrigada. A gente vai dar um breve intervalo agora e estamos voltando, tá? O Geração do Sucesso dá um breve intervalo e voltamos já. Com a gente. Ribeirão Shopping, sempre muito mais. Voltando com Geração de Sucesso, nesse quadro artístico maravilhoso que eu tenho aqui ao meu lado, a Morgana, essa artista que tem feito aí sucesso. Inclusive, vale ressaltar que você acabou de chegar de Campos do Jordão, né? Você fez um show lá, um evento? Ah, sim, sim. Fizemos um show em Campos do Jordão, num hotel. Olha só. Foi um evento bem bacana e é sempre bom ir para Campos do Jordão, né? Com certeza. É. Ainda mais nessa época, nós estamos começando o clima, né? O friozinho que a gente diz, sim, né? Está começando agora, com certeza. Uhum. Morgana, falando sobre a sua música, as pessoas tiveram a dádiva, né? Se assim eu posso dizer, de assistir o seu talento aí, que é muito bacana. Fala sobre o lançamento do CD, o lançamento do CD, do disco. Para quando que está marcado? Uhum. Quais são as plataformas que as pessoas podem encontrar a sua música também? Tá. As plataformas digitais, uhum, e a data de estreia do CD. Aproveitando que você falou das plataformas, então claro, eu só vou reforçar que o single que a gente acabou de tocar aqui está disponível já em todas as plataformas digitais para quem quiser ouvir, quem quiser colocar no repeat. Quem Olha quiser só. Colocar na playlist, bacana, por favor, já está disponível em todas as plataformas. E o disco, em breve, também já vai estar disponível nas plataformas digitais. Finalzinho de abril. A gente agora lança o disco. Olha só. É. Bem bacana. Uhum. Então as pessoas aí, no final de abril, elas podem procurar nas lojas físicas e nas lojas digitais, nas lojas, né, no mundo virtual, nas plataformas digitais, já estão disponíveis já. O disco ainda não. Só o single que está disponível nas plataformas. No final do mês, o disco vai ser lançado de forma digital. Digital, então vai estar disponível em todas as plataformas, no final de abril. Bacana a gente esclarecer. A distribuição física, né, o lançamento físico, vai ser feito um pouquinho depois. E vai estourar aí, com certeza. Olhando esse violão que você trouxe aí, nós estávamos nos bastidores falando, né? Que é o seu hobby, o seu xodó, e tem uma história. Às vezes a gente fala sobre violão, cada um tem um hobby, cada um tem um apego, uhum, a certas coisas, né? Conta pra gente a história, você estava me contando lá um pedacinho, o comecinho da história, uhum, sobre a história desse pequeno violão que tem muito a ver com a sua carreira aí como artista, como cantora. Então, esse violãozinho, posso pegar ele? Claro, posso? Claro, fica à vontade, mostra aí pro pessoal. Ah, esse violãozinho aqui é ao vivo e a cores, não tem problema. É o meu xodózinho, esse violãozinho aqui. Eu ganhei de uma pessoa muito especial. E eu uso esse violãozinho para compor, adoro. Olha só. Esse quer violãozinho dizer que você usa ele também. Uso. Ele não é só um xodó assim como estimação. Não, é meu que violãozinho bacana da sorte. Eu gosto de levar ele para cima e para baixo. Inclusive nas gravações do CD, né, que a gente gravou em São Paulo. O violãozinho estava lá e ele participou de uma das músicas. Não fui eu que toquei o violãozinho, mas ele participou de uma das músicas. E eu tenho algumas lembranças, assim, e me traz algumas recordações. Tem uns badulaques aqui pendurados tal, e tal. Posso dizer que são superações, né? É. Que você, pelas suas fases artísticas, pelas quais você passou. É, me traz boas lembranças. Tem um santinho aqui, a Santa Cecília, padroeira dos músicos, ganhei de um amigo também, muito especial. Tem uma história engraçada desse santinho aqui, posso contar?
Claro, claro. É, na verdade, assim, quando eu ganhei esse santinho aqui, eu ganhei ele e mais outros dois santinhos, embrulhados em pacotinhos diferentes. Entendi. Um amigo meu que me deu. E um era Santo Antônio, um era Santa Cecília e outro, não lembro o nome da outra santinha, mas era do... Tinha a ver com, acho que, com a faculdade de arquitetura. Entendi. Ele falou assim, olha, é porque eu estava assim naquele... Estava estudando arquitetura, mas estava super envolvido com a música, né? E aí engajada, né? E ele ouvia, ele ouvia as minhas lamentações. Ah, eu gosto tanto de arquitetura, mas eu gosto tanto de música, né? Aí ele foi e chegou com esses três pacotinhos aí. Falou, ó, o primeiro santinho que você abrir vai ser o que você vai seguir. Que aí, vai te acompanhar aí, pra te proteger. Aí o primeiro bacana. Pacotinho que eu abri era Santa Cecília. Olha só, que bacana. E aí eu achei bonito esse gesto que ele teve assim, e eu guardo a santinha aqui, padroeira, né, dos músicos. São proteções que você leva com você. E é também uma lembrança desse meu amigo que me acompanha, né? Um grande amigo mesmo com da certeza. Época da faculdade. Entendi. São histórias do violãozinho. Bom que para as pessoas conhecerem aí. E falando sobre canto lírico, desde 2012 você estuda canto lírico, é isso? Ah, sim. Qual que foi a finalidade? Qual foi o porquê que você começou a estudar canto lírico? Conta pra gente. Antes de estudar o canto lírico, eu estudei o canto popular, né? Mas eu quis conhecer mais sobre esse mundo da música clássica, né? Da música erudita. Então eu pensei, vou estudar canto lírico, né? Para conhecer mais sobre esse outro universo da música. Eu acho que daí, né? Te interrompendo um pouquinho, daí vem a sua voz, que é tão suave e perfeita. O canto lírico, ele trata, né? Essa suavidade e leveza da qual você canta. O canto lírico é um canto, assim, a técnica do canto lírico, ela é... Com certeza me ajudou bastante nessa questão vocal, sem dúvida, né? Para eu cantar, para o seu desempenho vocal. Para interpretar mesmo as músicas, para dar um colorido diferente. Mesmo eu cantando música popular, o lírico, eu sinto que ele me ajuda. Com certeza. Ô Morgana, fala pra gente sobre um breve relato aí. Você foi patrocinada por três empresas do Brasil, né? Fui, nome, sim. Se você quiser agradecer as empresas. Posso agradecer? Com certeza. Então quero agradecer a Librelato, lá de Santa Catarina, pelo patrocínio. Agradeço ao Grupo Curimbaba, de Minas Gerais, pelo patrocínio. Agradeço a Guabifios, de Santa Catarina, também, pelo patrocínio. E é muito bom saber que tem empresas que se preocupam com a cultura do país, né, e que querem ajudar o artista. Então, sou muito feliz e realizada de ter vocês como meus patrocinadores. Olha só, ainda existem pessoas que apostam, né, no nosso talento, no talento artístico, nosso talento como televisão, seja em qual área for. Isso daí é muito bacana. Uhum. Muito bom saber que existem pessoas que investem em nossas vidas, né? Sem A palavra certa é inspiração. Isso daí é bom. Falando sobre as redes sociais, para a gente fechar esse programa, passa para o pessoal suas redes sociais, Facebook, Insta, e também o telefone para contato, para que as pessoas estejam te procurando. Tá. Facebook, tem a página do Face. Pessoal, meu vai nome, vir aí, pode falar na fechada. Meu nome, Morgana Kurman, só digitar lá, que é fácil de achar. Instagram, Morgan Kurman. Canal do YouTube também, só digitar lá, Morgana Kurman, tô no YouTube. Telefone para contato, 16 99782-5280. De novo, 16. 16 99782-5280. Morgana, muito obrigado pela sua presença. Quero te agradecer e já deixar feito o convite para uma próxima oportunidade. E vou deixar com você aí para você liderar o final do programa e também fazer a chamadinha para esse clipe, para que as pessoas estejam assistindo ele por completo, que está, por sinal, maravilhoso. Fica à vontade. Então tá, então vamos encerrar o programa diferente hoje? Fica à vontade. Estamos encerrando o programa Geração de Sucesso, hoje comigo, Morgana Kurman. E eu quero convidar todos vocês para assistirem o videoclipe da música Hurricane,
que eu cantei aqui hoje no programa. E enquanto vocês assistem aí, a gente canta a música aqui. Né, Pedro? Verdade. I woke up this morning feeling confused. I can decide each way to go. All of my plans seem destroyed. I still can decide each way to go. I can't get you out of my mind. I'll leave it all behind. Another passion is coming. Ooh, I can't get you out my mind. I'll leave it all behind. Another passion is coming. 'Cause I've been living in a hurricane of flames, of cries, of lies, of doubt. Yes, I've been living in a hurricane of flames, of cries, of lies, of doubt. Up this morning feeling confused. I can decide which way to go. All of my plans seem destroyed. I still can decide which way to go. I can't get you out of my mind. I'll leave it all behind. Another passion is coming. Ooh, I can't get you out of my mind. Another passion is coming.